Levar a luz chegando. Graças a Deus, pessoal. Mais um biquinho feito aqui, ó. Aqui em Santo André. Agora ir para outro serviço agora. Ver um outro serviço. Até chegar na terra. Saída. Abre o portão pra mim, por favor, colega, pra mim sair. Oi? Ah, ok, obrigado. Obrigado. Vamos até o carro agora, pessoal. Olha que legal, uma arte. Aqui está o parque Celso Daniel. Bom, pessoal, acabamos de fazer aqui mais um serviço aqui, né? Aqui em Santo André. Agora eu tô indo agora fazer um orçamento ali. E vai acompanhando a gente aí nos nossos vídeos aí, pessoal. Dá um joinha aí, tá ok? Se inscreve no canal, tá ok?